galerinha, como é que vocês estão? Estão com saudade da escola. Eu sei que sim, o Proélida também. Conosco novamente, Anderson, e nós vamos agora para a nossa próxima aula. Aula 86, dia 11 de junho, sexta-feira. A nossa área de hoje, matemática e ciências da natureza. E o nosso tema é o Sol e os seres vivos. Como você já sabe, nós estamos no ano de 2021, no mês de junho. E junho é o sexto mês do ano. Ó, janeiro, fevereiro, março, abril, maio, junho. Nós estamos no dia 11, que é uma sexta-feira. E você já sabe que o calendário é uma forma de registrar o tempo e ele está em ordem crescente nas suas datas. Vai do 1 até o último dia do mês, que pode ser 30, 31 ou fevereiro, que tem entre 28 ou 29 dias. O Sol é importante e nós vimos isso na aula anterior. O Sol é importante para as plantas, os animais, para a gente. O Sol nos dá luz, calor, energia. Sim, a energia pode ser captada naquelas placas que ficam nos telhados ou em terrenos afastados e acumulam a energia solar, que transformam em energia elétrica. Nós também vimos que existem dois tipos de fonte de calor: as naturais e as artificiais. As naturais, nós vimos o Sol, o centro da Terra, os vulcões, e as artificiais são aquelas produzidas por nós, os seres humanos. Fogo, energia elétrica, essas coisas. As fontes naturais. Olha. É verdade? Esse ano, um vulcão entrou em erupção e tem muitos vídeos no YouTube. Se você quiser ver um vulcão em erupção, pode procurar lá. As fontes artificiais produzidas pelo homem. E também tem uma outra coisa. Pega suas mãozinhas aí. Pegou as mãozinhas? Esfrega uma na outra aí. Esse movimento se chama atrito. E quando existe o atrito, existe produção de calor, e calor vira energia. O sol também nos permite a localização espacial. Lembra que nós falamos na última aula? Localiza aí que lado o sol nasce. Isso. Põe a mão direita do lado que o sol nasce. A prova do jeito certo, que o Sol aqui onde eu estou nasce desse lado. Então, mão direita para onde o Sol nasce é leste. Quando você abre assim, oeste. O que está à nossa frente é o norte e o que fica atrás da gente é o sul. Mas sempre com essa mãozinha à direita para o lado nascente, lá onde o Sol nasce. O Sol também nos auxilia como marcador de tempo. O movimento de rotação nos dá dia, noite. O movimento de translação nos dá primavera, verão, outono, inverno. E através do Sol, nós marcamos também e aprendemos com as pessoas de muito tempo atrás a marcar o tempo cronológico. O movimento do Sol e as sombras. Você sabe o que é sombra?
Anderson já brincou, Anderson, daquele teatrinho de sombra que a gente faz com a vela? É uma boa ideia para você brincar de sombras. Você já brincou aquele teatrinho de sombra? Quando eu era pequena, eu conseguia fazer um cavalo. Hoje a pró não consegue fazer mais nada. O pássaro, né? O pássaro é mais fácil. Aí, olha só, com a lâmpada de frente assim para você, se você fizer isso, aqui na sua roupa vai ficar parecendo um pássaro mesmo. Sabe por quê? Você não sabe? Ah, eu não acredito. Você não sabe o que são as sombras? Vamos lá. Faz de conta que esse aí é você, tá bom? E o sol está batendo de frente para você, assim, ó, no rosto, tá bom? A parte da frente do corpo. Quando os raios do sol batem em você, você vai fazer uma barreira nessa luz e o desenho que vai ser formado atrás é a sua sombra. Entendeu? A sombra é um desenho projetado por causa de uma barreira que nós colocamos entre a luz e nós. Quando você está no sol quente, como é que você faz sombra para enxergar longe? Você não faz assim? Você está barrando a luz e projetando uma sombra no seu rosto. A mesma coisa, Anderson, quando é o chapéu, quando é um boné, uma bandana, nós projetamos uma sombra nos nossos olhos e no nosso rosto, impedindo da luz passar. Olha ali, tá vendo? Isso que é a sombra. Simples, né? Às vezes a gente acha que é super complicado. Qualquer ser vivo, elemento da natureza, uma construção, projeta uma sombra quando recebe uma fonte de luz. Pode ser o sol, a lâmpada, a lanterna do celular, uma vela. Só não pode brincar com vela, tá bom, gente? Se você observar essas três imagens, nas três tem sombra. E cada uma de um lado diferente. Porque o movimento do sol faz com que as sombras mudem de lugar. A sombra dos brinquedinhos ali no papel, ela está recebendo a luz do lado esquerdo e projetando a sombra do lado direito. A casa, a mesma coisa. A casa está recebendo o sol, a fonte de luz, de um lado e projetando do lado contrário. O poste também. O poste está recebendo a luz de um lado e projetando a sua sombra na parede do outro lado. Olha só. As pedras, a árvore, a cerca, a casa, o poste, todos projetaram uma sombra, ou seja, fizeram uma barreira na luz. Preste atenção nesse vídeo. O corpo da criança está bloqueando a luz da lâmpada e formando uma sombra. Se a gente considerar o sol como a fonte de luz para formar as sombras, nós vamos perceber que durante o dia, com o movimento aparente do sol, as sombras também se movimentam, ou seja, elas mudam, conforme vocês estão vendo nesta animação. Ao longo de um dia, as sombras são maiores, logo no início da manhã, vão diminuindo conforme se aproximam do meio-dia e vão aumentando novamente aos poucos até o final da tarde. E quando a noite chega, as sombras projetadas com a ajuda da luz do sol desaparecem. E sabe por que as sombras se movimentam e existem diferentes posições do sol no céu?
porque a Terra está girando em torno de si mesma, em um movimento chamado de rotação. Esse movimento é responsável pelos dias e pelas noites, e também pelo movimento aparente do Sol, que gera diferentes tamanhos de sombras. Turma, espero que tenham entendido um pouco sobre como se formam as sombras. Até a próxima aula! E aí, turminha, gostaram do vídeo? Pois é, o movimento que a Terra faz em volta de si mesmo faz com que a gente veja, perceba, assim, a gente fica imaginando que é o Sol que está girando, né? Não é não, o Sol está paradinho. É a Terra que está fazendo aquele movimento de bailarina. E da hora que o Sol nasce até o meio-dia e depois a hora que o Sol se põe, as sombras mudam de posição e também de tamanho. Medindo as sombras. Você sabia que pode medir a sombra? Você pode pedir ajuda a um amigo. E você pode medir com as medidas convencionais, como as fitas métricas, como as réguas e com as medidas não convencionais. A polegada, o palmo, a braça, um passo, não é verdade? Nós aprendemos todas essas medidas em outras aulas. Os meninos, junto com o professor, foram medir uma sombra que estava no chão. Não sabemos dizer agora se foi a sombra de uma árvore, se foi a sombra do poste. Eles estão medindo para ver o tamanho que fica no período da manhã e qual o tamanho que ela fica no período da tarde e se elas vão estar do mesmo lado. As medidas não convencionais, essa é uma revisãozinha, são essas: o palmo, a polegada, o cúbito, a jarda, que é do seu dedão até o sovaco, lá na axila. A braça é desse tamanho, das duas mãos assim, bem aberta. O passo é essa medida que você dá normal caminhando. E ainda tem a medida do pé. As medidas convencionais, que são os instrumentos para medir comprimento também. Mas os primeiros que nós vimos ali, eles são individuais. Porque a mão da Pro não é do tamanho da mão de Anderson. Então não pode ter a mesma medida. A minha mão e a de Anderson não é do tamanho da sua. A sua mão é pequena porque você é criança. Então, nós precisamos utilizar os instrumentos padronizados. Porque assim, os 20 centímetros que tem aqui, vai ser os mesmos 20 centímetros numa régua que Anderson tenha na casa dele, ou a mesma medida nos Estados Unidos, no Japão. Entendeu? Vamos lá. Olha essa atividade. Gente, vocês podem fazer essa atividade em casa, viu? As crianças colocaram um papel branco no chão e colocaram brinquedos para ver o tamanho das sombras de cada um. E eles mediram utilizando instrumentos convencionais. E os instrumentos não convencionais. Usando a régua, a sombra do elefante mediu 12 centímetros. E usando a medida não convencional, mediu um palmo de criança. Olha só, a da Pro, eu vou medir aqui para você ver. O palmo da Pro tem a mão bem aberta, viu? Ai, a Pro tem a mão grande, olha. 22, olha aqui. A mão da Pro bem aberta tem 22 centímetros. A sua tem quase metade da mão da Pro. Olha o 11 onde é que tá. Metade certinha, tá vendo? Por isso que a gente não pode usar as medidas não convencionais para todas as pessoas. Eu dizer para você,
A minha mesa tem 5 palmos. Aí, quando você for medir, vai dar uns 10. Por isso que nós temos que utilizar sempre, quando a gente for compartilhar as medidas com outras pessoas. Sobre fontes de calor. Nós vimos umas imagens no início da aula. As fontes de calor naturais e artificiais. Isso você já sabe, tá bom? São essas. Vamos pintar de azul as fontes naturais de calor. Pensa sempre assim. Natural é da natureza, tá bom? Então, a lâmpada é da natureza? Não, o vulcão é da natureza. A vela é da natureza? E o fogão? O sol? Isso, o sol é a estrela do nosso sistema solar. Isso mesmo. O Sol é o centro onde os planetas giram em volta. E ele, como estrela, é uma estrela quente. É, a estrela é quente. A lanterna é natural? Não. E o centro da Terra? Isso. O centro da Terra é muito quente. E é dele que sai aquela lava vermelha, mega quente, que sai pelos vulcões quando eles entram em erupção. Aquilo a gente chama de magma. E agora sobre as sombras, olha só. A própria falar uma coisa. Quando se tratar de sombras e a atividade estiver colocada para você pronta, você vai responder de acordo com o sol, como o sol está na figura. Mas se a sua atividade falar bem assim, ô Anderson, de que lado nasce o sol aí na sua casa? Aí Anderson não pode olhar para a figurinha, Anderson vai olhar para onde? Para o céu, o lado que nasce o sol. Então, se a sua tarefinha pedir para você observar de que lado o sol nasce, você vai ter que lembrar de manhãzinha qual é o lado da sua casa que fica claro primeiro, que a luz do sol chega primeiro. É o quintal, é a frente, o lado direito, o lado esquerdo. Mas agora, para essa atividade, nós vamos observar o sol que está nos desenhos. E nós temos a figurinha A, a figura B e a figura C. Lembrando que a Pró disse que aqui o sol nasce desse lado. Então, qual das figurinhas aí é de manhã? Entendeu? O lado que o sol nasce manhã, meio-dia, o sol vai estar assim, ó, bem em cima da nossa cabeça. E à tarde, o sol vai estar à nossa esquerda. Lembrando que é sobre as figurinhas da nossa atividade. Então, quem é tarde? A letra A. Por quê? Porque o sol está do lado esquerdo. E onde é amanhã? Na letra C, porque a letra D, o sol está bem em cima. Qual delas a sombra está bem curtinha e pequena? Isso. Você pode fazer isso na sua casa. Coloca um copo, uma garrafa pet com água para o vento não arrastar. E deixa lá, aí você vai olhar. Onde é que está a sombra de manhã? Como é o tamanho dela, de que lado está? Meio-dia, quando o sol está batendo bem em cima da cabeça da gente. Aí você olha a sombra fica quase no fundo da garrafa. E quando for de tarde, a sombra já mudou de lugar e já está para o outro lado.
para fazer em casa. Você vai escolher alguns objetos, tá bom? De tamanho diferente. Não pega tudo do mesmo tamanho, não. Aí você vai armar em fileira. Sabe o que é fileira? É quando a gente arruma um do lado do outro. Igual como está aí no desenho. Você vai observar a sombra deles em três horários diferentes. Três vezes você vai olhar. Mas se estiver chovendo, não coloca não, porque você não vai conseguir fazer a tarefa, tá bem? É somente num dia de sol, se tiver com sol. E você vai registrar no caderno, num bloquinho, numa folha de papel. Você vai riscar a ponta onde a sombra está, 9 horas. A sombra bateu, o sol bateu no objeto que você separou. Chega lá, risca no chão ou no papel aonde estava a sombra, a pontinha da sombra. Chega no seu bloquinho lá, na sua folhinha e anota. 9 horas. Aí você coloca o lado direito, o lado esquerdo, na frente ou atrás. E você vai fazer essa anotação de novo, meio-dia. E depois, lá para de tarde, umas 4 horas, enquanto o sol ainda está um pouquinho forte no céu, aí você vai anotar a mesma coisa. Aí você compartilha com um colega ou coloca aqui no bate-papo para a gente ficar sabendo como foi a sua experiência com a luz e as sombras. Vamos marcar um X agora, onde a sombra é projetada pelo sol. Lembrando que aqui é o do desenho. O sol na sua casa pode nascer do outro lado. Mas para a atividade, a gente vai considerar o sol do lado direito, tudo bem? Vamos lá. Se o sol está do lado direito, onde é que vai ficar a sombra? Ó, o raio do sol batendo na casa. Isso, é só você lembrar que sombra é o contrário da luz. Então, a sombra sempre vai ficar do outro lado. Entendeu? Isso aí, vamos lá. Agora é meio-dia. Quando é meio-dia, a luz do sol bate onde, gente? Em cima. Então, se a sombra está em cima, né, Anderson? Onde é que vai ficar a sombra? A luz está em cima, a sombra vai ficar onde? Vamos ver lá? Olha só. Dependendo, a prova vai mostrar, olha só, aqui é o copo de água da prova. Se a luz está batendo aqui em cima, a sombra vai ficar assim, ó, no chão, bem pertinho. Por isso que a gente acha que a sombra está pequena. Vamos para a próxima? De tarde. Ó, o sol estava do lado direito, foi para cima... E aí, ó, desceu, foi para o lado esquerdo. De que lado vai ficar a sombra? Olha o raio do sol. Isso, muito bem. Com o mover do sol, a sombra muda de lugar. A curiosidade que a Pro trouxe hoje para vocês. A Pro, eu já conheço o relógio do sol. É, você já conhece. O gnomon, como era chamado pelos antigos, ou relógio do sol, também funciona assim, desse jeito, com as sombras. Você está vendo a sombra lá na imagem? Ali, quando o sol passa, o ponteiro faz sombra e vai marcando as horas. Olha que interessante, né? E foi daí que saiu os relógios que nós usamos hoje, que marca de meia-noite, que não tem luz do sol direito. Tem a luz do luar, mas não era suficiente para fazer a sombra ali. Então, o relógio do sol, ele tinha um período de descanso. Quando o sol se perdia no horizonte, lá no poente, até a hora do primeiro raio do sol do outro dia, o relógio não marcava as horas. Que é a nossa madrugada, né? Ó, a sombra, o sol está do lado direito
e a sombra do lado esquerdo. Aqui na outra imagem, a luz vem do lado esquerdo e a sombra do lado direito. Aqui está o significado de gnomon, antigo instrumento composto de um ponteiro vertical que marca a altura do sol a partir da sombra projetada sobre um plano ou um círculo horizontal. Ponteiro daquele relógio de sol. A próxima trouxe o significado porque a gente precisa conhecer o dicionário, viu? Porque vocês estão super espertos, são super inteligentes e você já conhecia e já sabia o que era. Pegue seu material e vamos construir um gnomon. Vamos lá? Com os materiais em mãos, olha só, o papelão da Pro não é branco, é papelão mesmo. Isso aqui era uma caixa de biscoito. A Pro cortou, vou medir para você ver, ó. 24 e 24 também. Então, a Pro marcou uma cruzinha aonde deu 12. Ó, a Pro chegou lá na casa dela que eu fiz isso, viu? Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. A Pro marcou aqui o 12. E depois fez a mesma coisa para ficar certinho. Porque os dois lados do papelão da Pro tinha 24. E a metade de 24 é 12. Aí a Pro chegou, ó, e marcou o 12 aqui também. Aqui, bem aqui na, no meio, você vai fazer um furinho. A Pro vai fazer com a caneta aqui a marca, ó. Viu? Quando for fazer, não faz sozinho, não. Faz com uma pessoa maior para você não correr o risco de se machucar. E a Pro colocou esse papel branco aqui para ficar melhor para você ver. Porque nós vamos marcar aqui. O que que a gente vai fazer? A gente vai passar o palito no buraquinho. Vocês estão vendo a sombra, gente? Ó, tem uma sombra aqui, ó. Tá vendo? A fita, a Pro pediu, porque nós vamos prender o palito para ele não cair. Aí você vai cortar pedacinho pequeno. Os meus amores que forem muito pequenininhos ou que tiverem dificuldade, pede ajuda a um adulto. Mas tenta fazer para você aprender e desenvolver essas habilidades. E é tão gostoso, né, Anderson, quando a gente faz uma atividade dessa. Aí você vai chegar para os seus primos, para os seus amigos e falar: eu fiz, olha o que eu fiz. Ó. A Pro foi colocando fita em cima de fita. Deixa eu mostrar de bem de pertinho. Tá vendo? Pra ficar mais firme, a Pro vai colocar a fita aqui, ó. Vou apoiar aqui na mesa. Vou pegar aqui o álcool pra fazer peso. Bom, a gente sempre precisa de ajuda, viu? E aí, ó, a Pro vai colocar aqui. Para ajudar a segurar um pouco mais o palito. Quem tem em casa a pistola de cola quente, pede para um adulto colocar um pinguinho de cola aqui embaixo ou aqui no pezinho, tá bom? A Pro não trouxe pistola porque é uma coisa que é para você fazer, tentar fazer sozinho. E a Pro não gosta de colocar coisas perigosas para vocês fazer. Pronto. Lembra que a Pro pediu uma cordinha? Pronto. O que que a gente vai fazer? A gente vai com cuidado, viu? Porque o palito pode soltar. Vamos marcar aonde está a sombra. Ó, a Pro tá com uma sombra do palito. Deixa eu ver se dá para você ver. Tá a sombra bem fraquinha aqui. Tá vendo? Bem fininha, porque aqui é lâmpada, não é o sol. Pronto, aqui dá para você ver melhor, tá vendo? Você vai esticar
aqui. Ó, o seu cordão vai cobrir aqui. E você vai fazer um pontinho. Ó. Vai dar um nó no barbante, no tamanho que ficou a primeira sombra. Ela tá segurando, que é pra ficar do tamanho certinho de lá de onde ela marcou, viu? Por isso que eu tô falando pra você pedir ajuda a alguém que esteja com você. Ó, tá vendo? O nó vai ter que ficar bem no lugarzinho onde você marcou. E agora você vai marcando, toda vez que passar a hora, Anderson, toda vez que o sol movimentar, quando for movendo, esse nozinho vai ter o ponteiro, Anderson. Aí de hora em hora, ó, marcou. Agora são 11 horas, tá aqui. Aí 12 horas. Certo? E você vai marcando no nozinho, gente, ó. Conforme a sombra for passando, aí você vai marcar no papelão. A Pro colocou o papel branco para mostrar para vocês. Eu vou aumentar as bolinhas para vocês verem onde a Pro já marcou. E você vai fazer isso do lado de fora da casa ou num lugar onde seja bem iluminado. O sol precisa bater no palito e você vai fazer a marcação da sombra dessa forma. Aqui a Pro está sem sombra, né, Anderson? A gente não tem sol aqui dentro. E a lâmpada é fraquinha. Então a Pro está mostrando para você como você vai marcar. Ó. Pronto. Aí, ó. Tá vendo os pontinhos que a Pro marcou? Quando você fizer aí na sua casa, esses pontinhos serão as horas, Anderson. E você pode colocar o número 12, 1, 2, 3 e completar o relógio. Gostou da sua experiência aí? Um desafio legal, não foi? Então, e aí? Gostaram? Vocês podem, ó, construir o gnomon de vocês em casa com materiais reciclados, sem gastar absolutamente nada. Vamos lá? Pois é.